Fala, Manauara! Estou saindo aqui de uma casa, belíssima casa, no condomínio residencial Adrianópolis, região aqui do Morada do Sol, para mostrar este imóvel de alto padrão. O imóvel de alto padrão com sistema de energia solar que atende 100% da residência e ainda sobra energia para alimentar a sala, uma sala comercial. 4 suítes. Aqui nós temos o terreno, dispõe de 20 de testada por 40 de comprimento. São 800 metros quadrados de terreno e 755 construído. A sala é ampla, tem o pé direito duplo, piscina, espaço gourmet. O imóvel vai ficar semi-mobiliado. Os detalhes são de excelência. Vem aqui comigo, vamos conhecer os detalhes desta belíssima casa que entrou para negócio. E é isso aí, Manauara. Aqui é a entrada social do imóvel. Nós temos a escada toda no granito, o detalhe aqui do paisagismo. Tem também aqui a lateral, essa palmeira. À noite aqui o ambiente deve ser espetacular. Opção 6, vaga aí. Mais paisagismo aqui nessa lateral. E a casa conta com acesso para os dois lados. Então tem um recuo, provavelmente são 2 metros de recuo, com acesso direto para trás pelos dois lados. Aqui nós temos um detalhe bem importante. A sua visita pode acessar tanto esta porta principal, quanto você, morador, chegou no seu veículo, estacionou o veículo aqui e você tem esse acesso direto aqui, ó. Você tem esse acesso direto para a residência e não pega chuva. O detalhe das pedras aqui trazendo um charme maior para o ambiente, ok? Mas nós vamos entrar aqui pela área social, tá? A área social conta também com paisagismo aqui, trabalhadinho, 100% show de bola. A porta pivotante, vamos lá. Veja esse ambiente maravilhoso que é a sala de estar. São 3 ambientes. Aqui nós temos um estar, nós temos outro estar aqui e a mesa de jantar com 10 cadeiras. Olha esse pé direito belíssimo, alto, muito charmoso, todo um detalhe de iluminação direta e indireta. E agora eu vou fechar a porta. Imagina você chegando aí na sua casa de alto padrão, localização privilegiada, região do Morada do Sol. Explicando um pouco aqui da planta. Na parte de baixo, dispõe de 3 suítes. Todas as suítes têm closet na parte de baixo. Uma delas tem uma hidro e a outra banheira de imersão. Essa parte de cima pode ser a suíte hóspede. Lá conta com espaço também cinema, tipo um espaço de TV para assistir um filme. E do outro lado, que eu já escarei, a possibilidade da 4ª suíte, facinho, facinho. E aqui do lado, nós temos o lavabo. Veja aqui o lavabo. Lavabo para sua visita, vai acessar este lavabo. Aqui o acesso, olha essa escada belíssima, tá? A pirâmide, o detalhe aqui, tudo perfeito. Tudo de bom para você. O imóvel aceita o financiamento bancário. Nós vamos subir, conhecer a parte superior e em seguida a gente desce para conhecer cozinha, as 3 suítes, tem uma sala de TV atrás desse vidro e o espaço gourmet. Vamos lá. Subindo para o nível superior, o acabamento em inox aqui, vidro inox, tem também esse 3D aqui do ladinho. E aqui é o seguinte, opção de fazer uma 4ª suíte, você fecha aqui, faz uma porta, que a gente tem um banheiro, tá? Banheiro completo, vem aqui, vamos conhecer logo. Esse banheiro completo, box, funcionando perfeitamente. Tem esse recuo, porque hoje tá nesse estilo. Como tem a sala de TV aqui, ou seu convidado, ou você próprio, né? Tá assistindo um filme, veja aqui esse ambiente, ó. É como se fosse um espaço cinema.
Você está assistindo seu filme aqui, precisou abastecer, né, um refrigerante, tomar a sua bebida, está aqui do lado. E aí, aqui seria a suíte, né? Esse dormitório, que atualmente ficou como um escritório, ele tem um espaço closet. Ó, espaço closet, tem algumas coisas aqui, né? Casa grande, nem todos os ambientes são utilizados. Aqui pode ser até uma varanda, fazer uma varanda aqui na frente, que é a laje da cobertura lá da vaga de garagem. Então essa parte de cima tem a possibilidade de fazer a quarta suíte e da sobra este espaço, que é um dormitório também, atualmente o cinema. Vamos descer e conhecer o restante da casa. Já voltando para o nível inferior. Então a casa é uma casa térrea com espaço em cima, tá? Então, você que não gosta de acessar muito escada, as suítes principais estão todas atrás deste painel. Aqui, o espaço jantar com 10 cadeiras. Tem aqui esse detalhe de iluminação espetacular. Do ladinho, né, para acessar, fazer todo o procedimento na mesa de jantar, nós temos o espaço da cozinha. Cozinha isolada, tem essa mesa para refeição rápida e aqui do lado uma despensa e para cá tem uma ilha dividindo esse ambiente todo, tá? Com duas cubas, geladeiras, área de serviço. A área de serviço tem um acesso lateral para ajudar no serviço, colocar roupas. E agora vamos conhecer a área. Entrando aqui, nós temos o acesso para uma sala de TV, tá? Aqui dá acesso à sala de TV, que por sinal fica isolada dessa forma. E por aqui, tem o acesso para a área de trás, que é a área gourmet. Tá? São ambientes independentes, aí vem por aqui, olha só. O espaço, o ambiente climatizado. Essa porta é de acesso para os dormitórios, para as três suítes que estão na parte de baixo. Então, seguindo com esse ambiente aqui, o acesso lá para frente por aqui também. Tem um jardim lateral. Aí tem esse acesso. Muito interessante o imóvel. E aqui começa o espaço gourmet, tá? A mesa, tem a bancada. A bancada é completa, que tem o forno e o fogão. Aí a pia, né? E a churrasqueira. Por sinal, é bastante usada. Geladeira. E aqui também tem uma porta. Você pode fazer o acesso direto da sala de TV para cá. Então, você está assistindo o filme, né? Tem o pessoal aí, os convidados, os familiares. E para atender a visita, olha esse lavabo aqui do ladinho. Tá? Então, só a visita não acessa a área interna da casa, porque já está tudo prontinho. Todo planejado. Veja aí esse ambiente aqui de trás, com a piscina, muito boa, tem os jatos d'água, tem a iluminação, tá? O gramadinho aqui. Veja aqui a área de trás, tem um chuveiro, essa área aqui eu não sei o que é, mas é uma área, tá? Olha os detalhes de paisagismo, coqueiros e outros. A suíte principal com a hidro fica aqui do ladinho. Então, como tem bastante paisagismo aqui atrás, os passarinhos ficam por aqui. Quando você estiver tomando seu banho lá na hidro, você pode estar escutando os cantos dos pássaros. Isso é fascinante. Vamos lá conhecer o restante da casa. Então é isso, voltando já para essa área aqui do espaço gourmet, né, desse espaço social, a gente vai adentrar para conhecer as três suítes. Passando pela sala de TV, você passa essa pequena escada e em seguida as suítes, tá? Então as suítes são isoladas por essa porta ou
E aqui nós temos a primeira suíte. Então essa suíte ela tem o closet e tem uma banheira de imersão. Tô com o cachorro lá dentro, ele tá aguardando a gente finalizar, então hoje eu não mostro lá, ok? Então aqui é a primeira suíte. Vamos lá conhecer a próxima suíte. Próxima suíte é essa aqui, tá? Essa suíte ela já é maior, ambiente da cama, painel de TV, ficou até um escritório aqui, ok? Pra cá tem um closet, toda essa área de closet e aqui o banheiro dela. Tá, esse banheiro tem um box aqui atrás. Tá, um banheiro muito bom também. E agora, conhecer a suíte master. A master porque olha aí, ó, esse tamanhão de suíte, dessa cama. Ela tem um acesso aqui para trás. Esse lateral tem tipo um pergolado, tá? Onde tem aqui um tipo de trepadeira que sobe no pergolado e faz uma sombra. Então é um ambiente bem interessante. E passando por essa porta, o closet. Esse closet é amplo. E essa parte legal aqui. Banheiro com duas cubas. E esse ambiente com a hidro, tá? Eu falei quando eu tava lá atrás que aqui é bem interessante. Vamos tentar fazer silêncio. A gente tentar escutar. Chega mais aqui perto. Ó, os passarinhos. Então você, imagina comigo, você tá relaxando. Tô com uma obra aqui do lado, ele tá dando mais uma obra. Você tá relaxando, tranquilo. Os passarinhos fazendo aquela música pra você. Desse lado, duas duchas, né, que é o box. Então é isso, agora nós vamos finalizar o vídeo lá na frente. É isso aí, Manauara. Finalizando o vídeo aqui nessa sala espetacular, com pé direito duplo. Eu vou sentar aqui com licença do proprietário, ok? Então vamos lá. O imóvel está para venda. Região aqui do Morada do Sol, condomínio de altíssimo padrão. Toda a estrutura da casa, o planejamento também é classe A. Vai ficar algumas coisas, então eu sinalizo que o imóvel vai ser vendido semi-imobiliado. Você vai ligar para mim ou mandar uma mensagem no meu WhatsApp, que sempre passa aqui embaixo, e nós vamos passar as informações para você, ok? E aí agendamos a visita no imóvel. E em seguida, podemos fazer financiamento, análise do seu crédito, o imóvel aceita o financiamento bancário. E é isso, pessoal. Você gostou? Deixe seu comentário. Fala aí de qual ambiente você gostou mais dessa casa de altíssimo padrão que entrou para negócio. E para melhores informações, acesse nosso WhatsApp. Esse vídeo é um oferecimento da Imobiliária Lacerda Imóveis. Aqui você compra, vende, aluga e financia o seu imóvel com segurança total. Um forte abraço, valeu!